Oi meninas, tudo bem? Sejam bem-vindas ao meu canal de maquiagem, eu sou a Larissa Gama e no vídeo de hoje eu trouxe para vocês um tutorial da minha make do dia a dia, a make que eu mais utilizo na vida real, quando eu não vou gravar vídeos nem fazer fotos, mas eu preciso ficar mais maquiada, ficar mais arrumada, então vou ensinar passo a passo para vocês de como eu tenho feito, espero muito que vocês gostem, deixa muito like se você gosta de vídeo assim, se inscreve aqui no canal se ainda não for inscrita e vamos lá pro vídeo. Então o primeiro passo, gente, que a gente vai fazer é limpar essa pele. Normalmente quando eu vou fazer make, eu uso, ó, disquinho de algodão e esse tônico aqui, ó, da Nivea. Eu não costumo lavar o rosto, na maioria das vezes eu já tô com o rosto lavado, com o protetor, então só coloco um pouco do tônico aqui no algodão. Ele é um tônico branquinho, assim, bem hidratante, e vou passar em todo o meu rosto. Vou começar hidratando meu lábio, eu gosto bastante desse hidratante labial aqui, moranguinho, e tira esse ressecamento. E já dá uma corzinha assim no lábio. E para hidratar a pele, gente, eu gosto muito do hidratante da Nivea. Na maioria das vezes eu não uso primer. Eu só costumo usar primer quando eu vou fazer uma make mais pesada. Então, para essa make leve do dia a dia, eu costumo usar só hidratante assim mesmo. Esse aqui ele já é pré-maquiagem. Deixa a pele bem macia. Próximo passo é a base. E pro dia a dia eu gosto mais de uma base leve, gente. Tô curtindo demais a da Ruby Rose. Já resenhamos ela pra vocês aqui no canal. É a base fluida da linha Fuse Mood. Aí eu gosto de aplicar assim, ó, em todo o meu rosto. Não aplico demais, assim, pra não fazer uma camada tão alta. E venho com a esponjinha da Marisade, dando batidinhas. Eu vou aplicar só a metade do rosto aqui para vocês verem, já tirando uma dúvida que sempre tem aqui no canal, né, que eu uso a base errada, o tom de base errada pro meu rosto, gente, porque ela fica mais escura. Mas não, tudo isso é para igualar com o meu corpo. Podem ver que o meu rosto, ele é mais claro do que o meu corpo. Então, se eu usar uma base muito clara, principalmente com blusa decotada, aí não fica legal, fica muito estranho. Aí eu faço isso porque aí fica uniforme com o tom do meu corpo. Ó, com a quantidade de produto que eu apliquei, gente, essa base é muito bonita, fica bem leve, bem natural na pele, e eu só faço essa camada mais levinha assim para usar no dia a dia, só para deixar a pele uniforme mesmo. E aí eu venho com mais um pouquinho de base só nessa região aqui dos olhos, ó, para não aplicar corretivo e ficar grosso demais. A base, ela é mais liquidazinha, e eu intensifico a cobertura nessa região. Agora eu venho com um corretivo um pouquinho mais claro só do que eu tô na minha pele. Tô usando Fuse da Ruby Rose na cor Caramelo 50. Aí eu aplico só nesse cantinho aqui, ó, e fazendo já esse efeito aqui para levantar o olhar, que eu gosto bastante. Um pouquinho na pontinha do nariz, topo, centro da testa e queixo. Vou esfumar tudo com a esponjinha, sem espalhar demais, deixando realmente mais concentrado. Sem selar essa pele, venho com o blush cremoso. Tô usando hoje o Game On da Ruby Rose. Eu gosto de aplicar ele aqui, ó, no dorso da minha mão. Essa cor, gente, é a Plush Start. E nós já fizemos resenha desse blush pra vocês aqui no canal. Vou estar deixando nos cards. Aí eu pego com a esponjinha assim, ó, e aplico só aqui na maçã. Só nessa partezinha aqui. Esse blush, ele é muito bom pra deixar esse efeito mais natural pro dia a dia, porque ele é um blushzinho mais laranjinha. Então, pro meu tom de pele, deixa esse efeito mais bronzeado, mas tem mais cores dele. Confiram lá a resenha completinha. Vou fazer um contorno bem levezinho, gente, só pra voltar com a sombra do rosto, com esse pozinho aqui da Fala Beauty. Eu faço só aqui, ó, unindo com o blush desse alto da maçã, um pouquinho na testa, e já faço aqui a lateral do meu nariz bem de leve. Com a pele assim, sem estar selada, é até melhor, gente, porque tudo pigmenta mais. Com esse pozinho solto aqui da Fran, gente, que não tem jeito, é meu favorito agora. Eu venho com a esponjinha da Marisade Sister Blend e vou selar só essa região aqui, ó, dos olhos, onde acaba craquelando mais, para não deixar marcado, e matificar só essa região. E aqui no meiozinho da testa, para não deixar tão iluminado. Bruma fixadora, que não pode faltar. Essa daqui é a Perfect Glow da Ruby Rose. E com a bruma assim mais umidazinha, eu já venho com o iluminador. Eu gosto muito desse aqui da Max Love pro dia a dia, porque ele é bem sutil, gente. Fica só um toquezinho de brilho, bem natural. Aplico nesses pontos centrais do rosto. Já dou uma aplicada aqui, ó, no cantinho interno dos olhos. No dia a dia eu não costumo usar sombra, gente. O que eu faço é isso aqui, ó, esse pontinho de luz com o iluminador. E aí eu pego meu pincelzinho de contorno com um pouquinho de contorno, ó, e passo aqui só de leve assim, bem geralzão nessa parte. Ele é bem fofinho, então ele já esfuma, só para dar uma profundidade. Venho agora com um blushzinho em pó por cima do blush cremoso,
só para dar uma intensificada na cor. Esse aqui é o Magnólia da Bruna Tavares. Eu puxo até essa parte aqui, ó, quase no encontro das bochechas. A correção de sobrancelha eu faço com esses dois produtinhos da Ruby Rose, só que de um jeito inverso, gente. Ao invés de fazer a correção para depois aplicar o Full Brow Gel, eu começo com o Full Brow Gel da Ruby Rose, ó, que é um gelzinho com cor. Daí eu penteio toda a sobrancelha assim, dando até uma penteadinha pra cima. E aí agora eu vejo onde ficou falhado, ó, nessas partes aqui, e venho corrigindo só nessa parte, com a sombrazinha mais clarinha, para deixar mais natural também. Super spoiler pra vocês, vai sair resenha completinha dessa máscara, gente, que eu tô curtindo demais. É a Mood Lashes da Ruby Rose, ela dá um efeito bem leve, bem natural pro dia a dia. Vou aplicar aqui rapidinho, para não dar tanto spoiler para vocês, para quando sair a resenha aqui no canal vocês assistirem. E para finalizar meio que meu mood da vida, gente, Lip Tint, tô usando o Cranberry da Ruby Rose. E por cima, Lip Balm com cor, esse aqui é o da Vult, na cor Melancia. Ele hidrata e já dá essa corzinha no lábio. Meio que finalizada, comentem aqui embaixo o que vocês acharam, se vocês usariam essa make aí pro dia a dia. Essa daqui é minha make coringa da vida. Se eu tô apressada pra ir pra algum lugar, eu faço rapidinho, gente. 10 minutinhos, estou pronta. Fica bonita pra foto, pra vídeo e principalmente, pessoalmente, pra vida real, que é o meu objetivo. A pele tá bem preparada, bem finalizada. Então tem uma durabilidade muito boa também. Se você gostou, deixa muito like pra eu saber aqui embaixo. Se inscreve também se ainda não for inscrita. Compartilha com seus amigos e com seus familiares. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!